Um peixe papagaio. Não acredito que estamos vendo um tão de perto. Perto demais. Tô perto mesmo. Jane, o que tá fazendo? Tentando descobrir como salvar o mundo. Inspirado pela missão da doutora Jane Goodall. A gente não tá só brincando. Quanto mais entendermos as espécies em extinção... Então podemos ajudar eles? Exatamente. Pisa fundo. Mergulhe na aventura. Além da imaginação mais selvagem. A natureza pode ganhar se dermos uma chance. Jane Goodall disse isso. Podemos trabalhar juntos pra salvar o mundo. Vai fazer o quê? Procurar nossa próxima aventura.